Salve galera, eu sou o Jack Tricking, seja bem-vindo a mais um vídeo da série Tudo o que você precisa saber sobre Summoner's War. Então se você chegou agora no canal, a primeira coisa que você vai fazer é se inscrever, assim você já vai acompanhar todos os próximos episódios. E se você está começando por esse episódio, eu recomendo que você volte um pouquinho no episódio 1. A playlist completa da série está aqui na descrição desse vídeo, assim você consegue acompanhar direitinho, todas as informações, elas estão em sequência. E é claro, se você tá gostando da série, já deixa o seu like aqui no começo do vídeo, beleza? É isso aí, galera. Então vamos lá, e desta vez vamos falar dos monstros de duas estrelas, de luz e escuridão, tá? Então eu realmente juntei luz e escuridão no mesmo vídeo, e vocês já vão entender por quê, galera. Estamos aqui nos monstros de luz. E qual monstro de luz de duas estrelas que eu vou recomendar para você upar? Sabe qual? Nenhum, tá? Isso mesmo, nenhum desses monstros de duas estrelas eu vou recomendar para você, porque não vale a pena, não é necessário nenhum desses monstros para te ajudar, principalmente no começo do jogo, tá? Rapidamente eu vou fazer um comentário aqui sobre esse cara, esse imp, tá? Que é o Taru. Esse monstro já foi utilizado, principalmente no passado, o pessoal gostava de usar ele, porque ele tem essa última habilidade aqui que ignora a defesa, dá um dano bom. Então ele até funciona assim como Nuker, né? Talvez para um PvP, só que com certeza existem monstros melhores, né? Mas só para vocês saberem aí que é um monstrinho que já foi bastante utilizado aqui. Muita gente já usou, eu cheguei a testar também 5 estrelas, mas definitivamente não recomendo passar para 6, tá galera? E o outro monstro aqui que vale a pena comentar também é esse daqui, a Salamandra de Luz. Inclusive, para você que acompanha meu canal há mais tempo, eu prometi falar dela há muito tempo atrás, tá galera? E hoje eu vou falar o porquê que eu não fiz o vídeo falando dela, porque eu me arrependi profundamente de ter passado ela para 6 estrelas, tá? Dá uma olhada nisso aqui. Bom, como vocês podem ver, eu tenho ele aqui 6 estrelas, né? Eu realmente testei, tá? Porque no começo, logo que começou a Raid 5, houve especulações ali de que ele poderia ser usado na Raid 5, que funcionava na linha de frente, inclusive, porque ele tem a habilidade 1 aqui que quebra o ataque do oponente, e isso é muito bom na Raid, né? A segunda skill aqui, ela ainda diminui a velocidade, que é outra coisa útil na Raid, e ele tem essa outra habilidade ainda aqui, que não deixa ser stunado nem congelado, tá? Ainda aumenta a cura em 100%, ou seja, realmente parece ser um monstro muito bom, tá, pra Raid. Então eu não fui o único que upou esse bicho pra testar, outras pessoas também uparam, só que a minha conclusão a respeito desse bicho é que não vale a pena, porque se ele poderia ser usado em algum lugar, seria justamente na Raid 5, só que aí tem um grande problema, ele não tem stats suficientes, tá, pra ser usado na Raid 5, como você pode ver aqui, o HP base dele, 8.400 é muito pouco, e a defesa, 582, também não é muito, tá? Então o que acontece? Fica muito difícil você runar esse bicho pra Raid 5, principalmente pra linha de frente. Você não consegue, cara, não dá, é muito hard, entendeu? Então acaba valendo mais a pena usar outros monstros, né? Então também não recomendo, se você já tá no momento de fazer Raid 5, provavelmente você já vai ter opções melhores, tá bom? E vamos agora para os monstros de escuridão, e novamente, galera, também não recomendo upar nenhum desses monstros de escuridão de duas estrelas, tá? Tem sim alguns monstros aqui que vale a pena comentar, mas também não recomendo upar. Como eu já disse nos outros vídeos, se você tá no endgame e quiser upar pra testar, não tem problema nenhum, tá? Só não faça isso no começo do jogo, porque não vai te ajudar muito. Então quem eu acho que merece destaque aqui é esse Warbear, que é o Gorgo. Tá? Ele é um monstrinho que eu já vi muita gente usando em Guild War. Ele tem sim algumas habilidades aqui que parecem ser interessantes, tá? E ele definitivamente não é um monstro ruim, né? Tem sim como utilizar esse cara. Só que ainda assim é aquela mesma história, é um monstro que talvez vai funcionar no endgame pro PvP, e no endgame você vai ter opções melhores ali, mas ainda assim, se você quiser testar qualquer dia, tudo bem, só também não faça isso no começo, tá? Não recomendo. Outro cara aqui que merece destaque também é essa Salamandra Dark, cara. Ela chama Decamaron, tá? Inclusive, muita gente já me perguntou sobre ela, se valeria a pena, porque, novamente, ela tem umas habilidades aqui que você olha, né? Principalmente essa passiva aqui, e dá a impressão de que é um monstro que pode ser útil, cara, que você poderia utilizar em algum lugar e tal. Eu testei
testei ela também. Eu não passei ela pra 6 estrelas, mas eu cheguei a passar pra 5 estrelas, nível máximo, despertada, runei direitinho, suficiente pra poder testar aí mais ou menos as skills, né? E conversei também com outras pessoas que já testaram ela pra saber se valeria a pena ou não, e a conclusão é que também não vale a pena. Ela também tem os stats ali muito baixos no final das contas, e os multiplicadores dela não são bons o suficiente pra justificar você upar esse monstro, tá? Então também não recomendo. Bom, é isso aí, pessoal. E com esse vídeo finalizamos todos os episódios de Good Old Food de 2 estrelas, ok? Então agora eu tô pensando em fazer um top 5 de todas as cores dos monstros para saber quais são os melhores, é claro, de acordo com a minha opinião. E aguarde, porque em breve nós teremos Good Old Food de 3 estrelas, de 4 estrelas e inclusive de 5 estrelas, tá? É sim, vai dar muito trabalho, mas eu já falei para vocês, a ideia dessa série é que ela demore realmente muito para acabar, porque eu quero falar de tudo que você precisa saber sobre Summoner's War. Então todo o conteúdo do jogo vai estar aqui nessa série. Vou fazer o mais rápido que eu puder. Então é isso aí, nós nos vemos no próximo episódio. Um grande abraço a todos vocês e falou!